Tudo da Canção Nova em um só lugar. Canção Nova Play. Estamos na hora da misericórdia. Chegamos nesse momento do dia tão singelo e tão profundo. Estamos juntos no Santuário do Pai das Misericórdias para rezar. Foi assim que Jesus ensinou a Santa Faustina, né? Ele pediu que nós fôssemos à capela, que nós pudéssemos meditar a Via Sacra, que nós pudéssemos meditar sobre a sua paixão. E que bom que neste momento nós podemos fazer isso, quer seja às 3 horas da tarde ou quer seja às 3 horas da manhã. O importante é que nós estamos nos unindo à paixão de Jesus. Aqui ao meu lado, o diácono está conosco, o Ellison, da comunidade Canção Nova. Que bom podermos nos reunir aqui no santuário, porque Jesus pedia isso, não é, diácono? Exatamente. Boa tarde, Adriana. Boa tarde a você que acompanha agora e reza conosco o texto da misericórdia. Nós estamos no Santuário do Pai das Misericórdias, o único santuário no mundo inteiro dedicado ao Pai misericordioso. Então é um lugar de graça para todos nós e para você também que não pode estar aqui, mas acompanha, reza o texto conosco. Hoje nós nos unimos a você, às suas intenções, nesta hora da misericórdia. Eu partilhava com a Adriana que nós devemos ser como uma criança ontem lá no Instituto Canção Nova, que chorando falou, eu perguntei a ela: por que você está chorando? Ela disse: porque meu pai está preso. Então a criança que sente a ausência do pai, mas que ao mesmo tempo derrama suas lágrimas, mas não se desespera, tem confiança em Deus. Então que sejamos hoje uma criança sincera diante do Pai das Misericórdias, diante de Jesus misericordioso. Apresente-se, como você está, é o jeito que Jesus e o Pai das Misericórdias quer te acolher. E nós estamos aqui para juntos rezarmos. É uma atitude de fé, é uma atitude de esperança, é uma atitude de quem luta. Luta para vencer as dificuldades da vida, mas não luta sozinho, não luta com as forças humanas. Luta com a confiança, colocando toda a sua fé em Deus. É hora de colhermos estas graças. Então vamos juntos colocar as intenções. Você que está aqui no santuário, certamente você trouxe muitas intenções de muitos lugares do Brasil, né, da sua família. Eu tenho aqui as caravanas que estão presentes aqui hoje, de Ventânia, no Paraná, isso? Cadê o pessoal do Paraná? Levanta a mão. Sete Lagoas, Minas Gerais. Isso. Vitória, Espírito Santo. Cadê Vitória? Coisa boa. Uberaba, Minas Gerais. Piraju, São Paulo. Cadê Piraju? Piraju, São Paulo. Também Ibiraci e Santanópolis, Bahia. Viajou 2.100 quilômetros. Ama a Canção Nova. É Rony, né? Cadê? Está aqui o Rony, viajou 2.100 quilômetros para estar aqui na Canção Nova. Ama a Canção Nova, ama Jesus em primeiro lugar, né? Porque a Canção Nova tem a missão de levar Jesus, o amor de Deus, até você. E nesse momento em que você vai colocando as suas intenções no coração, né? Você traz no coração, vá trazendo na sua mente e no seu coração. Nós vamos verbalizar aqui algumas intenções que vão nos ajudar a lembrar outras que talvez fiquem esquecidas. Eu quero aqui dizer a Debbie Caporose: força, fé neste tratamento contra o câncer, contra esse tumor que você tem, tumor no cérebro. Ela e sua família, confiança em Deus. Deus pode tudo, Deus pode mais do que a medicina. Também pela Auxiliadora das Dores, das Dores de Pinheiro Silva. Também pedem orações pelo grupo Sagrada Família de Nazaré. E eu quero aqui colocar todos os grupos de oração que se reúnem por esse Brasil, mantendo viva a fé e a esperança em Deus e na salvação. Também quero colocar aqui as pessoas que estão com ações na justiça, que estão necessitando vender algum bem, algum terreno, alguma casa, pessoas que falam: está tudo parado, eu não consigo, eu preciso da intercessão. Então você que tem várias questões da sua família, né, documentações que precisam desenrolar, nós colocamos essas intenções que afligem o seu coração, para que você tenha calma, tenha paciência
e tenha misericórdia, assim como Jesus teve misericórdia das pessoas que estavam à sua volta, não é? Então que você tenha paciência com as pessoas que você perdeu a paciência. Você que perdeu um ente querido ou passou por um momento difícil, essa semana lá no Instituto Canção Nova, a professora Ana Paula Maruco, não é? Entregou a Deus a alma do seu marido, né? Nosso companheiro, ela nossa companheira de missão, ele meu conhecido da infância. Sofremos, você que perdeu um ente querido, colocamos, entregamos a Jesus e Jesus nos acolhe, nos dá força também nesse momento de dor. Jesus não nos deixa sofrer sozinhos. Quero colocar a intenção da Maria Selma, de Recife, Pernambuco. Ela pede por Tom Veras, de Albuquerque, que está na UTI, e pede pela cura do câncer, pela conversão de toda a família. Também a Helenice, de Caxambu, Minas Gerais, ela pede pelo bisneto, que está passando por uma cirurgia na cabeça, pela amiga Renata, e pede pela saúde da Iraci. Eu quero apresentar também a Miriam, de Cruzeiro, pertinho aqui da Canção Nova, que está rezando conosco aqui no santuário e hoje está completando 64 anos de idade. Parabéns. Quero rezar também pelo meu afilhado Giovanni Bosco, membro aqui da comunidade Canção Nova, que está fazendo aniversário. Rezar também pela alma da mãe da Maria Rolim, lá de Jataí, Goiás, que perdeu hoje sua mãe. Então quero colocar pedindo consolo a toda a família. Amém. E aqui, Diácono, chegou o testemunho. É muito importante que você que acompanha o texto da misericórdia, você que reza neste santuário, envie o seu testemunho. Porque muita gente não acredita que Deus realiza milagres e prodígios, que Jesus é o mesmo de ontem, de hoje e de sempre. E quando nos deparamos com testemunhos, com as histórias de vida que foram tocadas pela graça de Deus, a gente fala, Deus está do nosso lado, Deus está conosco, Deus não nos desampara nunca. E essa carta que chegou de Mococa é da Romilda Pereira Neto. Ela diz assim, no mês de abril do ano passado, ela começou, no começo de maio, perdão, teve um infarto em casa e foi internada às pressas na Santa Casa de Mococa. Passou por um tratamento durante 5 dias e, em vez de melhorar, ela só piorava. Seus filhos falaram com o médico, que disse que a única saída era colocá-la na UTI e entubar. Nesta mesma noite, na hora da visita, meu neto mais velho chegou com a capelinha da mãe rainha. Na verdade, eu nem tinha forças para rezar, mas apertei a imagem em meu peito e pedi a ela e a Jesus misericordioso, a quem rezo o terço todos os dias, que me ajudasse a sarar. Depois disso, só sei que dormi e não senti mais dor ou qualquer coisa. Para mim, eu estava nos braços de Jesus. Fui então me recuperando e hoje estou muito bem. Completei 84 anos em dezembro. Olha que bênção. É confiança. Precisamos colocar toda a nossa confiança em Jesus misericordioso. E hoje nós meditaremos dois parágrafos, o 1175 e 1176, o Diário de Santa Faustina. Fruto da meditação dela, ela diz, tudo que Jesus fez, o fez bem. Passou fazendo o bem. Na convivência, era cheio de bondade e misericórdia. Seus passos eram movidos pela compaixão. Aos inimigos, demonstrava bondade, cortesia, compreensão. Aos necessitados, auxílio e consolo. Neste mês, decidi refletir em mim, fielmente, esses traços de Jesus, ainda que isso me custe muito. Durante a adoração, ouvi uma voz na alma. Agrada-me os teus esforços, minha filha, delícia do meu coração. Vejo cada movimento do teu coração com que me louvas. Fruto da meditação de Santa Faustina, ela contemplando Jesus, e a Sagrada Escritura diz isso também, que Jesus realizava todas as coisas com perfeição. E ela coloca que algumas coisas que ele realizava, todas eram feitas com muita perfeição,
Mas ela coloca que os passos do Senhor eram movidos pela compaixão. Jesus era cheio de bondade e misericórdia. Aos inimigos ele demonstrava bondade, cortesia, e ela vai relatando. E Santa Faustina quis e buscou imitar Jesus Cristo, o Senhor da misericórdia. Esse parágrafo, por que eu trouxe? Porque nós estamos na quaresma, tempo de nós meditarmos no oferecimento que o Senhor fez por cada um de nós, na sua paixão, e buscarmos imitar na nossa vida aquilo que Jesus foi, buscar essa perfeição, buscar a bondade, buscar a cortesia, buscar a compreensão, buscar perdoar os inimigos. Talvez nós, como Jesus, não conseguiremos fazer tudo com tanta perfeição. Por isso que do parágrafo seguinte, ela escutou, Santa Faustina escutou de Jesus que agradava exatamente os esforços. Então é importante nós nos esforçarmos para dia após dia colocarmos a misericórdia em prática, imitarmos o Senhor, mesmo que não consigamos tudo e às vezes vamos cair. Mas hoje, por essa meditação, quero dizer a você: levante-se, tome a sua vida novamente e vamos nos esforçarmos cada vez mais para buscarmos essa perfeição. Comece com pouco, comece sorrindo, comece desejando bom dia às pessoas, comece tratando melhor aqueles que convivem com você. Isso agrada o coração de Jesus, e nós queremos viver isso. Com certeza, nós precisamos ter atitudes de misericórdia. A gente tem dito tantas vezes: ai, a minha vida está horrível, tem muitos problemas, mas talvez eu esteja repetindo as atitudes velhas. E Jesus está nos ensinando a cada dia, na hora da misericórdia, que nós precisamos ser misericordiosos como o nosso Pai do Céu é misericordioso. E Jesus, diante dos açoites, dos xingamentos, das cusparadas que ele recebeu na hora em que ele estava preso e na hora que ele foi injustamente condenado, ele foi manso e humilde. Nós precisamos desenvolver em nós, treinar esta humildade de Jesus, essa mansidão de Jesus, que não gritou, que não revidou, que não machucou quem estava ao seu lado. Jesus tinha poder, ele poderia ter reagido. Outras vezes ele se levantou e passou por meio daqueles que iam prender. A gente vê isso no Evangelho, em várias oportunidades que iam prender Jesus, iam jogar ele, sei lá onde, ele simplesmente levantava e seguia em frente e ninguém conseguia pegá-lo, sem fazer um gesto de nada, sem brigar, sem gritar, ele levantava e saía. Mas na hora que ele estava na mão dos algozes, Jesus foi manso e humilde. Quantas vezes nós vamos precisar treinar? Nem sempre vamos conseguir, mas nos calar diante das injúrias, não revidar, não ofender. Quantos de nós queremos revidar e ofender? Hoje Jesus está nos ensinando a mansidão, nos pedindo para sermos mansos e humildes, como ele foi manso e humilde. E que nesta sexta-feira da quaresma, ao meditarmos a Via Sacra, possamos compreender estes gestos de Jesus. Compreender e encarnar, quer dizer, colocar nos nossos gestos os gestos de Jesus. Eu tenho certeza que muitas situações difíceis da nossa vida irão ser transformadas pelo nosso gesto de amor e de misericórdia. Não é um gesto qualquer, não é uma reprodução qualquer. Vai ser uma transformação de vida, né, Diácono? Exatamente. O importante, se o Senhor voltar hoje, ou se nós formos a Ele, Ele vai dizer: nossa, meu filho e minha filha estavam treinando, estavam exatamente, não acomodados, mas estavam desejosos, estavam batalhando. Se o Senhor nos encontrar assim, nós vamos alcançar a salvação. E agora eu convido você que está conosco nesta hora da misericórdia a rezarmos juntos esse terço com todo o nosso coração, com toda a nossa alma, com todo o fervor. No nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje.
perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço
o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus santo, Deus forte, Deus imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus santo, Deus forte, Deus imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus santo, Deus forte, Deus imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de São João Paulo II, de Santa Faustina, sobre todas as intenções, sobre a água que você apresenta agora, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E nós podemos proclamar bem forte, bem bonito, ó sangue e água, que jorrastes do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Jesus, eu confio em vós. E é com essa confiança que nós damos o abraço da misericórdia, deixando o seu espacinho aqui. Você vem um dia aqui na Canção Nova, se programe, venha com a sua caravana, venha rezar o terço da misericórdia na Canção Nova, participar do acampamento, venha estar conosco, venha estar neste pedacinho do céu e celebrar, e rezar, e confiar, renovar a sua confiança na misericórdia de Deus, né, Diácono? Exatamente. Nós queremos fazer o convite também para você vir e participar da Festa da Misericórdia. Exato. Primeiro domingo depois da Páscoa. Dia 8. Exatamente. Venha e participe da Festa da Misericórdia. É isso mesmo. Venha participar com a gente. Tudo da Canção Nova em um só lugar. Canção Nova Play.